Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Então, estou aqui com cano de PVC de 100 milímetros. Eu cortei 30 centímetros e é da marca Amanco. E aqui eu vou usar um molde. Este molde está no meu blog e eu vou deixar aí o link na descrição do vídeo para você ir lá e salvar. Então, aqui eu vou colocar o molde voltado para o cano. Lembrando que é uma impressão a laser, jato de tinta não funciona. E aqui eu vou usar o thinner, que é um thinner forte para tinta automotiva. Outro tipo de thinner não vai funcionar, que tem que ser um thinner forte. Então, aqui você passa em todo o desenho e o desenho vai passar para o cano perfeitamente. Então, depois que você termina, espera um minuto mais ou menos, já pode retirar a figura. E observa que ficou perfeito, passou perfeitamente para o cano. Aqui eu vou usar uma ponta diamantada fina. Vou usar uma micro retífica. E é só você colocar aqui a ponta aqui na micro retífica e só começar o trabalho. Primeiramente, nós vamos começar a fazer os furos. Então, você vai fazer todos os furos que tiver aqui no desenho. Então, esses furinhos pequenos você vai fazer primeiro. Prontinho. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou. Então, delineou aqui o pombo, que é o Espírito Santo, e aqui em volta dele, que é aqueles detalhes que nós vamos fazer agora. Então, aqui nós vamos fazer esses cortes aleatórios aqui, que vai ser o detalhe aqui da nossa luminária. Então, você vai cortar todos esses detalhes, assim como está no desenho. E agora eu vou mostrar para vocês o resultado. Então, observa que ficou perfeito, ficou muito legal. Então, pronto. Agora, eu vou usar aqui uma pedra montada cônica, que nós vamos fazer aqui os detalhes aqui das asas e do corpo aqui do nosso pombo. Então, você vai fazer o detalhe. Então, você vai usar uma pedra cônica grande, uma pedra montada cônica grande. E você vai fazer todos os detalhes que tá aí no desenho. Bom, agora eu vou mostrar para vocês como que ficou. Observa como que ficou, ficou bem legal. Então, pronto. Agora nós vamos cortar aqui a asa dos dois lados. Então, você vai cortando e ao mesmo tempo você vai retirando a rebarba. Então, prontinho. Agora você faz do mesmo jeito do outro lado. E vamos usar aqui uma lixa 150 para lixar, para deixar ela limpinha. Então, se você é novo no canal, se inscreva, porque vai ter muitos vídeos legais, muitas novidades que vão vir por aí, que você vai gostar. Então, se inscreva. E me siga também no Instagram, porque tudo que eu faço no YouTube eu posto lá antes. Então, aqui eu vou usar um soprador térmico, nós vamos aquecer aqui a asa e nós vamos puxar, que vai dar aquele efeito 3D, aquele efeito bem legal. E prontinho, agora você faz o mesmo jeito na outra parte, na outra asa. Então, está prontinha aqui a nossa luminária. Aqui eu vou usar uma base pronta. Se você quiser fazer essa base, vou deixar aí o link da videoaula no, na descrição do vídeo. Aqui eu vou usar uma lâmpada de LED de 7 watts, amarela, espiral. E é só encaixar aqui a nossa luminária. E aqui também vou usar aqui uma coroa, que eu também vou deixar aí na descrição do vídeo para você fazer, que tem a videoaula. E vai dar um charme aqui para nossa luminária. Bom, então espero que vocês tenham gostado e aprendido bastante com essa videoaula.
me siga no Instagram e agora fiquem com o resultado.